Já saíram todas as pessoas? Ah, é melhor sair daí. Ah, é melhor deixar aí. Sai daí. Estão rodas, pã. Não, não, não. Ah, pá, não é possível. Vai acontecer aqui? É bom, não sei. São pneus. Estão a... Ei! Yeah! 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 É de uma ursa. Essa só não vai nos prejudicar, sabe? O carro aí, chefe! O carro aí! Depois esse poste aqui vai pegar fogo. Não, oh! Zero! Nada, eu tô filmando lá em cima, lá. É.